vídeo aí, nós estamos fazendo para o nosso amigo Alex, lá do Tubarão Center, da Redentora. Como põe uma manga, Alex? Esse tiro vai para você, pessoal do Tubarão aí. Tá aí, Alex, ó, no talo. Sem estragar a fruta, dá pra nós comer essa fruta agora. Tá aí, apanhadinha ela pra nós. Valeu?